Então fala aí, galera, beleza? Começando mais um videozão pra vocês aí. Rapaziada, o sol que tá quente. Tá bravo. Nossa. E aqui, o vídeo de hoje vai ser o seguinte. Eu troquei o som do carro. Eu vou mostrar pra vocês aí que é um JBL Tornado. Mas primeiro, quem não for inscrito, já se inscreve. Já deixa o like pra fortalecer. E agora eu vou mostrar o som pra vocês verem como é que ficou. Ó, esse é o som. Mas primeiro vamos para a parte teórica, né? Aí, galera, ó, primeiro, esse aí é o módulo que tá tocando. Nessa saída aqui, tá tocando o grave. E nessa aqui só as vozes, ou seja, tá soltando 600 RMS em cima desse alto-falante aqui, ó. É um Tornado 2200, 1100 RMS. Aqui é JBL também, só que eles é fraquinho. Ele tem 200 RMS de potência, 200 RMS sim, 200 watts, né? Que o RMS mesmo é menos que isso. E eu vou ligar o som pra vocês aí. Pra vocês verem, ó, a caixa é nova, tá até suja aqui, ó. Tá dando até reflexo, você vê, a pintura é novinha, só tá empoeirada. Aí pra você ver, ó, pintei aqui pra combinar com aquele amarelo ali, amarelo não, laranja. No celular que tá parecendo amarelo, mas lá aqui é laranja. E aqui pra combinar certinho. Tá o meu amigo aí também, o Hermes. O que você achou? Falando sério mesmo. Ficou da hora? E a pintura da caixa? Combinou. Combinou, né? O golzão lá, ó. O golzão dele tá aí. Aí, ó. A potência dos 69 aí, ó. 200 watts é o máximo, né? Mas deve ser menos que 100 RMS cada um aí. Aí eu coloquei o fio na cor diferente para mostrar. O vermelho aqui, ó. O vermelho é positivo e o amarelo é negativo, tá ligado ali. Vou voltar o banco aqui, vou ligar o som para vocês verem. O aparelhinho tá lá, controlinho esse aqui, ó. Aí vocês vão acompanhar, eu vou ligar o som. Larguei a vida de casado e agora eu tô solteiro. Larguei a vida de casado e agora eu tô... Dizendo que tá com saudade. Rapaziada, eu vou ir de longe pra vocês verem como é que fica o som. Eu vou andar pra frente aqui e vou soltar a música pra vocês verem como é que fica o som de longe. E o bichão tá que tira foto do golzão lá, ó. Ó, o carro tá lá, ó. Eu tô indo pra longe, ó. Vou soltar a música. Coloca o foninho, rapaziada, coloca o foninho. Eu coloquei em modo Mix Tracks pra não dar muito direito autoral. Olha lá, o carro tá lá na frente. Ó, aqui não tem nada, rapaziada. Ó, aqui é o parque de exposição da minha cidade. Ou seja, aqui é mais de boa de som. Não tem casa perto. Coloca o fone aí pra vocês verem o grave. Ó. Vou dar um zoom aqui pra vocês verem, ó. Tá dando eco lá embaixo? Tá mesmo, não vai, na câmera não vai pegar não, mas tá dando eco lá embaixo. Aí a música, ó. Vai escutando aí. Solto meu pé no meio da favela, olhadão no bar. Hoje ela vai se perder, dá pra si que dá pra usar.
avisar. Como um ditado que eu ouvi, é que um bom malandro vai embrasar. Adivinha tudo que é colar. As mina que me negou dá até dó. Hoje com a tcheca que é sem dó. As mina que me negou dá até dó. Hoje com a tcheca que é sem dó. A tcheca que é sem dó. Eu não sou bobo, vou macetar. Viagem. Aí, rapaziada, ó, pra quem quiser saber o tamanho da caixa, de altura aqui, ó, daqui até no fundo ali, tem 42 centímetros. Eu pedi pra fazer 42, porque aqui, ó, o 69 vem aqui, ó, não passa a mão embaixo, ó, mas pelo menos não pega. E quando quiser fazer alguma coisa, chega a caixa pra cá, põe as malas aqui e deixa. Aí pra você ver, ó, o alto-falante só tem esse detalhezinho aqui, ó, mas isso aqui não prejudica em nada. Aí pra você ver, ó. Aqui tá quente porque tá no sol, ó. Até aqui tá quente, a caixa tá quente, tá tudo pegando fogo. Mas certeza que o módulo não foi que esquentou ele. Vamos soltar um pouquinho de música aí que vocês gostam do trem moendo, né? Isso é Marcos Vinícius, caralho! Eu não quero me relacionar, é só pedir a brota, vem aqui, já vou avisar, bipolar. Entre tapas e beijo, quero contigo ficar. Ela é bipolar. O que passa na mente da lua. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Doida pede beijinho, depois quer me dar sentada. Uma hora quer carinho, depois quer me dar sentada. Uma hora quer carinho, outra hora ela quer tapa. Doida pede beijinho, depois quer me dar sentada. Uma hora quer carinho, quer me dar sentada. Eu tô no bailão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. Tô no bailão com o copão na mão e ela tá de longe chamando atenção. No bailão, no bailão, no bailão. Pega, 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 pega. Vai tá bolando, vai que WF que te bota com pressão. Bota com pressão, bota com pressão, bota com pressão. Então, rapaziada, o vídeo de hoje foi esse aí. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, se inscreve no canal, deixa um likezão, fortalecer muito. E acompanha os próximos vídeos que vai estar saindo aí. Vão ter mais vídeos aí pra vocês aí, falou? Então, até o próximo vídeo. Falou!